Ô, compadre, não vai acertar foto com nós hoje, não? Ô, compadre, hoje não vai não, tô meio cheio. Mas, compadre, você não tomou aquele tarde de Lufthansa? Ô, compadre, quem que é esse Lufthansa? Ih, compadre, depois que eu tomei Lufthansa, eu já acertei 3 biriba, 2 buscapé, estão me preparando pra acertar aquele rojão. Lufthansa. Lufthansa, uma explosão de alívio.